Leide, a rainha do rap nacional, com certeza, mano. Dinadi, tudo bem? Tudo. É isso aí, mano. Visto de pegar no microfone, não tem como, né? Ô, Dinadi, parabéns, você casou hoje. Fala um pouco pra gente do seu casamento, como é que foi? Então, meu casamento foi a pampa. Foi. Tô 11 anos, né? Com meu marido e tal. A gente apenas legalizou, né, tal, o casamento. Foi muito tranquilo, muito gostoso. E tô aí, tô feliz, né? Tô a de noiva, tudo, como se manda um figurino? É, vai sair umas fotos no site Rap Nacional, da cobertura e tal. Os caras foram lá cobrir o casamento e tal. A Sônia Abrão não foi lá não, né? Não, isso daí... Não, agora, pode ter certeza, se tivesse alguma coisa ruim lá, né, que não falar mais, iria, né, com certeza. Não, mas eu não tenho nada contra o Sônia Abrão, não. Pra mim, uma apresentadora da hora, legal. É que é o seguinte, não, é de outro, não faz parte muito da realidade do hip hop, né? Ela tá mais... Geralmente ela conhece mais artistas do mundo pop e tal. Mas tá tranquilo, tá tranquilo. O importante é que os manos do rap mesmo, tava lá, tá? Foi fazer uma cobertura lá e tava muito pampa, muito legal. Ô, Dinadi, fala do seu quando vai vir seu novo CD, eu queria falar, que você falasse também das dificuldades que o rap feminino enfrenta ainda hoje, apesar de você sempre segurar a bandeira, sempre tá aí à frente, ainda tá caminhando pro seu lado e tal, como que é? Ah, o rap, não é só o rap feminino não, o rap em geral tá difícil, né, mano, mas... Como diz, né, a vida é dura pra quem é mole e nós se encaixamos nisso daí, nós somos fortes, nós somos, como vocês podem ver aqui hoje, as festas, tem várias festas desse naipe aí no Brasil inteiro, grande, né, então quer dizer, isso mostra que o rap ainda vive, que o rap ainda tá vivo, né, mano? Com certeza. E vai viver por muito tempo, a gente não precisa de mídia, esses baratos não, a gente sobrevive bem sem essas fitas aí, e o rap, como todo tipo de música hoje em dia, o mercado fonográfico tá difícil, né, meu? Porque é assim, você tá parado de baixar música de graça na internet, é difícil, quebra as pernas, né, meu? Então, qualquer estilo de música hoje tá passando por esse tipo de dificuldade, vendagem e tal. Você acha que ainda o rap nacional ainda é um pouco machista? Ainda, o que você acha? Não, não. Tem espaço, se você tem uma ideia pra trocar, você sabe compor um rap verdadeiro e tal. Tem dessa não, no rap não existe isso daí não. Aliás, essa parada da mulher falar que porque a mulher é mais difícil, não é bem por aí não, mano. O bagulho entendeu? O bagulho é difícil porque tem poucas minas que vai pra cima, né? Tem poucas minas que tem coragem, né? Porque o rap é pra quem tem coragem mesmo, entendeu? Subir pra cima, em cima do palco com o microfone e falar o que você acha, tal, é difícil, né, mano? É difícil, justamente. Mas tem várias minas no rap aí, hein? Que representa, mina que mina boa mesmo, que eu acho que esse ano vai vir várias minas aí, vai vir, tá vindo umas minas aí, novidade mesmo, tal, que eu andei escutando aí. Esse ano acho que o rap feminino vai dar uma crescida, entendeu? O rap em geral, acho que esse show aí acho que foi um marco, né? Ô, Dinadi, só pra fechar, você de repente tem aquele esquema de se vender pro sistema, se vender pra mídia. Você não, se de repente chegasse, de repente já deve ter chegado com propostas milionárias, pra você de repente mudar seu estilo, você mudaria como fizeram outras rappers aí do cenário? Não sei, mano. Eu sempre gostei de música, né? Música, MPB, MPB, eu gosto de rock, gosto de samba. Eu antes de ser MC era cantora na noite, cantava na noite em barzinho. Sério, meu? Tocava, cantava, toco, canto também, compõe outros estilos de música. Então, eu não posso te dizer isso porque o rap pra mim é uma profissão, entendeu? Então, a partir do momento que eu ver que não dá mais, se aparecer uma proposta pra mim de eu cantar outro estilo musical, de repente, pra mim, se eu achar que é viável, eu vou, entendeu? Porque além de tudo, o seu compromisso é com a música, né? Com a música, eu não tenho compromisso só com o rap, eu tenho compromisso com a música. Se de repente, eu tô fazendo um projeto de MPB, entendeu? Então, quer dizer, de repente eu lanço um disco de MPB, se eu achar que tem mais espaço,
que pode me dar abrir mais porta pra mim, porque eu já tô 16 anos no rap, 6 disso gravado, entendeu? Então quer dizer, eu sei como que é difícil o rap, eu canto rap porque eu gosto, certo. Mas não é porque tem espaço, porque espaço não é. O rap hoje em dia no Brasil, os cantores de rap, você pode ver que tem vários aí, que tudo tem nome, tem CD, passa mó veneno, dificuldade, entendeu? Então, de repente, eu até cantaria outros estilos de música pra investir também na minha carreira no rap. Pra mim mesmo lançar meus álbuns, fazer meus videoclipes, pagar minha divulgação. Porque não existe mais gravadora de rap. Então, você é a sua gravadora. Então, se aparecesse um espaço pra me fazer outros trampos, eu faria numa boa, tranquilo. Com certeza, mano. Gina G, descobrimos várias coisas dela exclusivamente aqui. É isso aí também, Mundo Black. Valeu. Mano Brau, tá ligado que você tá cansado, não acabou de sair do show, e aí, velho? Tô não, queria cantar mais, o horário não deixou, mesmo, moleque. E tô feliz aí, certo? Certo, feliz, véio. Legal. Tá, mano, e aí, como você tá achando a volta do Dexter? O show te surpreendeu, a quantidade de gente? Pô, a contratação pro rap aí, bombástica, certo? Santos contratou um grande camisa 9, nervoso, aí Dexter chegando, jogar a temporada 2009-2010 aí com o time da favela aí. É daquele jeito, vai ser o bicho, moleque. Ô, Manuel, fala aí do seu DVCD que tá todo mundo esperando, cara, ansiosamente. Como que é? Você cantou algumas músicas novas aí, né? Cantei, estamos fazendo as músicas aí. Tem algumas parcerias aí que saiu, independente do Racionais. Com as outras músicas do Racionais também que estão vindo aí. De rock também tá com as músicas monstras. As minhas estão tentando melhorar um pouco. Dizem que eu mudei o estilo, eles vão ver que não. O cachorro continua louco. Uma coisa assim mais dançante, uma coisa mais pegada. Você acha que é a evolução do rap, mas sempre com consciência, com certeza, né? Eu posso dizer que eu descolei fórmula, ou que eu tô fazendo isso ou aquilo. Eu acho que música de preto é dançante. Com certeza, né, velho? Eu reparei que com o tempo, mano, antigamente você, de repente, as pessoas tinham até medo de entrevistar hoje, você tá mais simpático, assim, eu até tinha uma atenção. Hoje, de repente, eu vi você falando que o tempo mudou você evoluiu em algum sentido. Não, de repente, eu tô fazendo entrevista porque é você, certo? Obrigado, velho. Algumas coisas não mudam, tô vendo o propósito do trabalho aí. Espero colaborar, né? Essa não é pra todos, certo? Um dia a gente, de repente, pode ser quando de repente você indo no Faustão, Gugu, isso daí tá. Que de repente ia um cara que tá lá no Nordeste, poderia, que não tem acesso à internet, mas tem acesso à televisão, de repente podia te ver. Você acha que um dia essas pessoas podem sonhar em te ver na televisão? Ou isso daí é nunca mesmo? Não, o Racionais, o rap já tá no Nordeste, não? O Racionais já tá no Nordeste. No meu caso, eu não preciso, graças a Deus. Você não precisa da televisão, né? E do Gugu, não desprezando o trabalho de ninguém, certo? Certo. Graças a Deus eu não preciso, o rap já tá lá, certo? O Racionais tá lá. Eu vou muito no Nordeste, tenho amigos lá. Os grupos de rap de lá são bons. Os moleque tem o estilo próprio, eu acompanho, eu tô lá, eu vou sempre. E eu não me arrependo de nada do que eu fiz nesse sentido aí. Eu tô satisfeito. Manuel, valeu, obrigado, velho. E showzaço, espera aí, no seu DVD a gente tá trincando aí. Obrigado. Ô Dexter! Dexter, sou só! Alô, negão! Nossa, que tá! É isso aí, mano! O Dexter tem que sair rapidinho, tá ligado? Porque infelizmente ele tá lá na condicional. E se ele não chegar lá 10 horas, mano, ele pode voltar pra um lugar mais reservado. Se é que você me entende. Segunda-feira vamos falar com o Dexter. Espero que dê continuidade na matéria. Mundo Black, é isso aí, na correria. Tá? Só vocês! Eu tô chegando pra fazer uma hora!